Ok. Começamos. Este final do Renovation, né? Nossa, tá travando muito. Meu Deus. Acho que ela tem direitos autorais, mas eu não li. Mano, olha o Foxy. Tá, a gente tá aqui no Final Fantasy Innovation, só que uma versão totalmente muito estranha. Vocês vão ver aqui no, na entrada do banheiro, ó. Mano, tem algo escrito russo ali. Tá. Eu pensei, o jogo ele começa nas 11 horas, 11h50. É porque assim, tipo, esse jogo aqui é tipo uma versão do old, né, de antigamente, só que remasterizado. Então, bem legal. Ah, tem câmera. Dá pra ver? Ah, dá pra ver? Ah, tem aqui. Ah, dá pra ver. Nossa, pô, então, é um pouco escuro, mas eu vou aumentar o brilho só quando eu ver a câmera. Ou agora, sei lá. Ah, mas dá pra aumentar só um pouquinho aqui, né? Você tá mais claro agora. Ok. Parece que a lanterna ela não é infinita, peraí. Parece que a lanterna ela não é infinita. Mas ela tem uma mira, caramba, vou mirar no Fred, olha. Isso. Eita, mas aí. O que ele tem aqui, né? Ah, não. Hã? Ah, meu Deus! Mano. Caraca, ele corre? E aí? Caraca, velho. Quem é esse Bonnie? Deixa eu ver. Ai, travou. Ai, tá bem aqui, mano. Eita. Não tá comigo. Nossa, pesou. Tá, isso aqui, né? Nossa, tá muito alto, velho. Peraí. Nossa, é o passo dele. Tá, não sei como diminuir o volume dele. Ah, mas sei sim, peraí. Aqui. Não, nossa, diminui outro. Aqui, ó. Opa, não. Vai. Pronto, agora tá melhor. Deixa eu ver. Ele tá aqui, ó, né? É, abre a porta. Aí tá lá no fundo, ó. Aí vai continuando. Tá, acho que o meu objetivo eu não posso ficar com a lanterna ligada. Se eu ficar. Que isso? Que isso? Tá, então eu vou achar essa aqui e essa. Mano, quando você abre a porta faz um. Como que final do mais estranho. O Egoni. Tá, deixa essa porta aqui. Não, pera. Que isso? Ela tá correndo, velho. Olha lá, tá bem aí, ó. Olha, tá ali, ó. Tá aqui. Fecha essa porta. Que isso? O cara tava beijando. Ah, não, ele não travou na porta. Ele travou. Pera aí, se ele travou, dá pra fugir. Dá pra deixar um pouco aberto até. Vamos ver ele. Olha. Ele é o mesmo modelo do FNAF do Remake.
E é do Help Wanted, né? Esse aqui, esse modelo do Bonnie. Ele é bem mais bonito do que. Esses modelos são mais bonitos do que antigamente. Tá, quero fechar a porta. Já sei, na hora que ele se mover, eu vou fechar. E a Tica, ela não vai sair? Já? Se o Bonnie saiu já na meia-noite, já era pra Tica ter saído, então. Ah, dá pra ver. Deixa eu ver uma coisa aqui atrás também. É, meu número, mas não tá certo. Tá. Bonnie. Estragou aí, filho. Falhou o sistema? Ô, criança. Vou acordar ele, galera. Vou acordar ele, ó. Olha aí, mano. Vamos, cara. Você tem que participar do vídeo, cara. Eu tô gravando aqui. Vamos lá. Participa. Vamos lá, cara. Não precisa ter medo, cara. Naquela hora você foi bem, cara. Você queria derrubar a câmera. Apesar de eu estar andando na K14, 16 FPS aí. Daí eu vou estar andando no início. Tá indo pra trás aqui de novo. Isso aqui eu economizar. Isso aqui a gente tem que economizar muito. Nossa, olha onde ele travou. Tá olhando pro gerador, mano. Não, gerador não, dos canos do sistema aí tudo. Enquanto isso, eu vou explorar um pouquinho o local, né? Meio ali, ao chão, seria. Tá. Essas cabeças aí, tá tudo igual o FNAF. Ao FNAF. É tipo. Essa coisa aí, mano. Essa coisa que tá fazendo no jogo. Tá. Posso estar com medo do bonde desligar, eu vou ficar com medo do bonde desligar. Liga. Fechou. Ah, não tem ninguém. É na 4A. Que música é essa? Mano, ele falou tchau. Nossa, ele botou. Mano, isso aqui tá. Vai ter que ir no lado de novo. Ô, Boni. Boni, tem que ir no lado, cara. Ele falou uma coisa, mas foi bem baixinho. Queria ouvir. Ah, não fala que ele travou, mano. É, ele travou. Ele travou aqui. Deixa eu ver se ele. Aqui, ó. Nossa, só uma salinha. Esse cara, velho. A gente tem que esperar. E a Tica? Nossa, a Tica não saiu ainda, velho. Nossa, eu tô com medo demais agora do Bonnie. Olha onde ele tá. Tá, eu sei que tá você. É, meia-noite. Meia-noite é de. Mano, que é isso? Ele tá voltando. Nossa, pior que essa câmera aqui é louca. Olha, carinha. Quer ir embora? Aí, ó. O que é isso que ele tá falando? Aí, ele tá indo pra falar. Aí, ó.
Mano, a dica não saiu ainda. Mano, tá muito estranho. A dica. Cara, quase que esqueci. A dica tá muito estranho, cara. Será que é só o Bunny nessa noite? Deve estar errado. A mecânica do jogo já era. Se eu começar a ouvir mais um passo, eu já. Aí já dá pra saber que é. Vocês estão ficando rápido, hein? Vocês estão ficando rápido, hein? Então, aqui. Pô, vai embora, Bruno, vai. Vai, vai. Vai comer cenoura, vai. Ah, é isso, isso. Vai embora, vai. Isso. Tô te pedindo, vai. Não, não, não para, não, cara. Vai embora, por favor. Aí. Isso, vai, vai, vai. Continua. Ah, olha onde ele mudou. Meu Deus, cara. Agora dá pra ficar aqui preso pra sempre, ó. Aí, Bonnie, você não vigia. Você vigia a tia, tá bom? Tá bom. Cadê ela? A tia, mano, a tia não saiu, cara. Acho que, mano, acho que o jogo tá bugado. É porque esse mod aqui, galera, ele pode estar bugado também. Ele é um pouquinho bugado. Mas é que o som do jumpscare pode ser diferente. Além de uma frequente. Tá muito estranho. Ela não tá saindo. Tica, sai daí. A gente quer a sua presença. Tica, sai daí. A gente quer a sua presença. É, eu não quero sair, tá? É. Caramba, Tica, você me decepcionou feio, hein? Ela saiu. Ela saiu. Saiu mesmo? Saiu. Ela tá. Ah, tá. Vou descer aqui. Onde ela tá? Ah, ela tá batendo ali um papinho com o Bonnie. Bonnie, ela tá assim, ó. Ela tá planejando. O que eles estão planejando? Ah, eles estão planejando, galera. O que eles estão fazendo? Deixa eu ver essa aqui. Não, fecha. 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 Não, não precisava fechar essa, tá? Cara. Tá onde? Tá onde? Tá aqui. Ah, tá aqui, ó. Ela tá aqui. Você tá travando muito. Só porque deu 5 da manhã, ele tá travando muito, velho. Tá bem. Ali, ó. Olha lá. Olha ela ali. Ah, não. Nossa, ela bugou. Ela bugou. Um lugar bem. Puxa. Nossa, agora tô com medo do bônus de bugar. É, ele ainda tá bugado, né? Tá. Nossa, a Tica tá aqui atrás. Onde ela tá? Deixa eu ver essa aqui, tá? Já que ela saiu tímida, tá? Aqui? Mano, o meu também faz barulho. Olha o barulho. Aí também se mexeu, tá? Tá, o Bonnie ele tá indo pra esquerda. Não, esquerda não, direita. Pior que a Tica agora tá aqui pra esquerda. Ah, é roubado, hein? Nossa, agora vocês estão. Nossa, esse é o plano deles. Se o plano deles fizer acabar a energia, eu vou ficar triste. A Tica ela tá literalmente ali, ó. Vai embora, vai. Por favor, vai. Vai jogar Minecraft, vai. Vai, Tica, por favor. O Bonnie bugou. Onde ele bugou? Ah, ele bugou. Já tá bem. Nossa, ele bugou no lugar de hoje. Que susto, mano. Por que não dá 6 da manhã, velho? Já vai acabar. Eita! Calma! Tá, Tica não. Que som é esse que eles estão fazendo? Cara, eu acho que eu vou tomar um leque incrível desse jogo.
Então, essa esquerda, todo mundo aqui na esquerda, esquerda não, aqui da direita, tá todo mundo aqui, ó. Ah, eles bugaram. Mano, eles bugaram. Tá, vou fechar tudo. GG. Que isso? Vocês amanhã. GG. Olha, ela ia correr, ó. Deixa eu ver o Fred. Olha lá, o Fred ficou lá e o Fox também.